Olá, meu nome é Raoni, sou representante da Associação Sul-Americana de Buguei em Belo Horizonte e estou aqui no Rombo do Joio, em Berlândia, onde, junto com o meu professor, nós estamos desenvolvendo uma série de estudos relacionados à relação entre cérebro, mente e consciência. E na última entrevista de Chidor Thiago, ele nos trouxe um aspecto muito interessante relacionado à biologia, que é a evolução da consciência. Como essa consciência evoluiu, né? Quais foram as pressões evolutivas que levaram à seleção de seres humanos ou seres humanoides, pensando nos nossos ancestrais, que eram mais conscientes. E de fato, essa é uma das questões mais intrigantes que nós temos dentro da biologia evolutiva. E o que nós vemos quando a gente busca na literatura científica, quando nós vamos atrás do que os neurofisiologistas pensam, né, do que os biólogos evolutivos trabalham, para onde eles estão indo, é que ainda existe uma sobreposição muito grande de conceitos, especialmente no que diz respeito à mente e consciência. Para nós, existe uma clara distinção entre cérebro, mente e consciência. Mas isso não é compartilhado quando nós vamos abrir o nosso campo de pesquisa e avaliar o que pensam psicólogos, neurologistas, neurofisiologistas, médicos e por aí vai. Mas o nosso enfoque aqui hoje é mais uma questão biológica. Porque na forma como nós estamos hoje, ou dentro da nossa arquitetura biológica atual, nós temos uma íntima relação entre consciência e cérebro. Ou mente e cérebro, não vamos nos prender aqui ao conceito de mente ou de consciência. Apenas aqui nós vamos tratar da parte fisiológica e estrutural real, onde não existe muita divergência. O que é o cérebro? Isso é razoavelmente bem estabelecido. Então, quando a gente pensa como que um cérebro surgiu ou como ele evoluiu, é interessante nós observarmos que, primariamente, dentro de um aspecto puramente biológico, o cérebro ele é um órgão, né? Ou seja, um conjunto de células que desempenha uma função específica. Se nós voltarmos bastante na evolução animal e formos tentar captar, observar os primeiros seres vivos, os primeiros animais dentro do reino metazoa, os primeiros metazoários, nós vemos que o surgimento de células nervosas, ou seja, células capazes de conduzir uma informação, é muito basal na evolução do grupo. Ou seja, desde os primeiros grupos, nós temos o surgimento dessas células especializadas. Mas mais interessante nós pensarmos que, a nível celular, toda célula, mesmo animal unicelular, ele é capaz de transportar ou de transmitir internamente algum tipo de informação. Se nós pensarmos num simples protozoário, que é um ser unicelular, ele vai responder, por exemplo, a diferenças de luz no ambiente onde ele está. Diferença de temperatura, diferença de pH, ele precisa disso para sua sobrevivência. Então, é fato pensar, que é simples pensar que a necessidade de sobrevivência leva os seres vivos a terem formas de entender o seu ambiente e transmitir essa informação internamente para que ele possa, então, sair de lá ou ir para lá, se nós falamos, por exemplo, um ambiente mais favorável ou atrás de uma presa, por exemplo. Então, nesse contexto de necessidade de se entender com o ambiente, é que surgem, então, as células especializadas em transmitir informação. E mais interessante pensar que a forma de funcionamento fisiológico dessas células de neurônio, ela é muito basal e muito conservativa, ou seja, ela surge a primeira vez, possivelmente nos grupos que nós conhecemos como quinidários, né, quitenóforas, que são os antigos chamados selenterados, são seres que só têm dois tecidos, uma arquitetura muito simples, são as chamadas as águas-vivas, né? Uma água-viva, por exemplo, a água-viva é talvez o melhor exemplo que nós temos e o mais conhecido exemplo que nós temos de um quinidário. A estrutura de um neurônio que uma água-viva já possui, ela é
Para não falar exatamente a mesma, mas virtualmente igual à estrutura de um neurônio, o funcionamento de um neurônio de um vertebrado considerado superior, mais distal em termos evolutivos, como os mamíferos, como o ser humano. Ou seja, você tem uma célula que essa célula ela é eletricamente excitável. Ou seja, a chegada de um estímulo, nós vamos falar disso daqui a pouco, mas quando você chega um estímulo, essa célula é capaz de despolarizar a sua membrana, ou seja, inverter a polaridade elétrica da sua membrana, e essa despolarização, essa inversão é transmitida de uma célula para outra, até chegar em um destino final, seja esse uma estrutura que vai tentar interpretar essa informação ou a estrutura que vai efetuar a resposta que foi dada pela interpretação desse órgão central. Então, o que nós vemos aqui? Essa estrutura, e essas células não estão diretamente conectadas entre si, elas têm um espaço entre elas, e esse espaço é preenchido por neurotransmissores. E esses neurotransmissores, à medida que a despolarização ocorre, quando ela chega no final de um neurônio, ele libera esses neurotransmissores que vai desencadear essa despolarização na célula seguinte, e assim sucessivamente. Isso acontece então desde uma água-viva até em nós, em humanos, em qualquer mamífero, praticamente todos os animais. Você tem essa forma de transmissão de um impulso nervoso. E como é que se dá? Então, o que que difere os tipos de informação ou o tipo de como que isso se inicia? Você tem na ponta de cada rede dessa uma célula que é sensível a um tipo específico de estímulo, ou um estímulo qualquer. Então vamos pensar, por exemplo, numa célula do olho, uma célula fotossensível. Ela vai ser estimulada pela presença de luz. Essa presença de luz, ela tem que estar acima de um limite detectável por aquela célula. Isso quer dizer que nem todo estímulo vai gerar uma resposta. Isso fica mais claro se nós pensarmos, por exemplo, em células sensíveis à dor, sensíveis ao frio, sensíveis ao calor. Não é qualquer sensação, não é qualquer temperatura que vai estimular as células sensíveis ao frio. Isso tem que acontecer abaixo de um limite na qual aquela célula vai fazer despertar, disparar o estímulo. E esse disparo, ele vai acontecer, ele pode ser inclusive treinado e modulado e variável dentro de uma própria espécie, que dirá entre espécies diferentes. Então, para correr o estímulo, nós temos primeiro esse limite. Segundo, a natureza da célula em si vai determinar o tipo de estímulo que ela vai transmitir. Então, por exemplo, células sensíveis à pressão, elas vão liberar estímulos relacionados com pressão. Células sensíveis à temperatura, a variações de temperatura, calor, frio, células sensíveis à luz, vão liberar estímulos quando elas forem apenas sensibilizadas em relação à presença de luz ou ausência dela, em alguns casos. Então, a terceira condição, né, que faz o estímulo ser específico é a forma de circuito em que esses neurônios estão ligados. Então, voltando novamente ao exemplo da visão, nós temos dentro desse órgão processador de informações áreas específicas ligadas à visão. Então, mesmo que essas células de luz, sensíveis à luz, forem estimuladas por outros estímulos que não a luz em si, ela será interpretada como luz. Então, por exemplo, se você chegar em uma célula fotossensível e produzir um som extremamente alto, muito provavelmente esse som pode passar o limite do qual essa célula vai ser estimulada. Mas quando essa informação chegar ao cérebro, ela não vai ser interpretada como som, ela vai ser interpretada como flash de luz, por exemplo. Então você vai fechar o olho e vai ver luzes piscando. E isso não tem nada a ver com a presença ou não de luz, mas sim a conexão, a forma como esses neurônios estão conectados e as áreas em circuito que elas estimulam. Pois bem, como nós falamos no começo, isso é comum a todos os seres, a todos os animais, desde águas vivas, quinidários, até mamíferos. E
O que nós vemos ao longo da evolução, dos estudos, da observação da evolução dessa estrutura nervosa, neural, é que inicialmente os animais, como era uma água, por exemplo, ela tem uma estrutura, uma simetria radial. Ou seja, ela não tem um para frente ou para trás ou para um lado, ela simplesmente se move igualmente em qualquer direção. E os órgãos sensíveis, né, essas células sensíveis aos estímulos que ela tem, estão radialmente dispostas em seu corpo. E os seus neurônios formam uma rede de comunicação na qual não existe uma estrutura específica chamada para processar essa informação. Essa informação é totalmente distribuída e ela é processada ao longo dessa rede de neurônios. O interessante notar é que, diferentemente dos animais, mais derivados, o termo técnico correto é esse, os animais mais derivados, eles, em uma água-viva, os neurônios, eles são bipolares, o estímulo pode correr tanto numa direção quanto na outra. No caso de mamíferos, por exemplo, existe uma direção específica na qual o estímulo nervoso pode percorrer, enquanto neles não, ele pode percorrer os dois sentidos. Isso aumenta a capacidade deles de processar as informações que chegam a eles do meio externo. Muito bem, então nós vemos o quê? Esses animais radiais, em certo ponto, começou a ocorrer uma seleção pela simetria bilateral. Ou seja, os animais começaram a ser orientados em um eixo antero-posterior e dorso-ventral. Passou a ter, então, uma frente, um lado, um outro lado. Com a existência, então, de frente, ou seja, o animal agora se locomove preferencialmente em nenhuma direção. Ele começa a se locomover para frente. E isso começa a gerar o agrupamento de células, tanto sensitivas quanto de processamento, em uma única região, essa região anterior do animal. Porque é muito vantajoso que ele perceba o ambiente para onde ele está indo antes dele entrar lá. Então, dessa forma, nós vemos que começa a haver um processo chamado de cefalização, ou seja, formação de uma cabeça, formação de uma área anterior no eixo do animal, né? E essa área começa a agrupar tanto os órgãos e sentidos, quanto os órgãos, ou nesse estágio evolutivo ainda não chamado de órgãos, mas gânglios, que são agrupamentos de neurônios que vão ser responsáveis por processar rapidamente essa informação e devolver um estímulo específico frente a esses estímulos que estão chegando. E daí, essa cefalização, ela foi um processo bilateral, né? Então, à medida que o animal era bilateral e houve esse processo de cefalização, isso foi ocorrendo de maneira mais ou menos linear. Ou seja, foi havendo um aumento da complexidade dos órgãos sensitivos, um aumento da aglutinação, do agrupamento desses órgãos de uma parte específica, até que nós chegamos à formação de uma cabeça, propriamente dita. Essa cabeça já é muito característica, por exemplo, em insetos, em moluscos antes deles, onde você tem claramente uma estrutura totalmente bem à parte do corpo que concentra todos esses órgãos. E com isso, à medida que os seres foram se tornando cada vez mais complexos e tinham cada vez mais condições de interagir com o meio, foram surgindo cada vez mais tipos de receptores e, associado a isso, foi sendo necessário haver um aumento da complexidade de processamento dessa informação toda. Não adianta nada você ter uma série diferentes sensores espalhados por todo o seu corpo, se você não tem a capacidade de processar essa informação e desenvolver respostas específicas a isso. E esse aumento de complexidade, ele foi se dando até atingir o ápice em aves e mamíferos. Quando você tem os órgãos bem não só um órgão, um grande gânglio central, mas uma série de órgãos associados a ele que dividem várias funções específicas de forma a processar toda a informação que chega pelos diversos sensores
ou pelos diversos sensores espalhados por todo o corpo dos animais. Pois bem, aí nós estamos falando puramente da evolução do cérebro e da cabeça. Bem, nós tratamos até agora, então, o que nós vimos é que esse grande órgão, essa grande estrutura chamada de encéfalo, né, ela é o resultado, em termos evolutivos, biológicos, de uma seleção por aqueles animais que tinham maior capacidade em processar e analisar todas as informações que chegavam através dos seus diferentes sensores, né, dos diferentes sensores presentes no seu corpo, as diferentes tipos de estímulos que ele recebia. Então, quanto melhor ele conseguia processar essa informação e dar uma resposta mais adequada, mais apto ele se tornava naquele ambiente. Isso foi selecionando cada vez, nós temos cérebros cada vez maiores e mais complexos. Acontece que, se nós formos iniciar uma entrada, pelo menos inicial, no que seria consciência, o cérebro fica razoavelmente fácil nós entendermos. A questão é que quando você tenta buscar informações sobre a relação entre o cérebro, a mente e a consciência, as coisas se tornam muito mais obscuras, como foi dito no começo, né? A gente não consegue achar fontes de informações que possam ser seguidas dentro de... Existem muitas linhas de pesquisa diferentes, nas quais é difícil se... Elas se digladiam muito e se perdem muito em seus próprios argumentos. O que nós vemos é que existe claramente uma relação, é óbvia, ela tem que existir, uma ligação entre as estruturas cerebrais, as estruturas do cérebro e o tipo de informações que ela processa. Então nós temos regiões do cérebro específicas em processar cada tipo de informação. Isso foi dado, inclusive, por uma especialização de certos órgãos desse sistema como um todo. Quando a gente pensa em sistema neural, né, sistema nervoso, nós temos uma série de órgãos associados a esse cérebro que auxiliam nesse processamento de informação. Então, só para nós termos um exemplo simples, o cerebelo, por exemplo, é um órgão localizado na região da nuca, né, logo abaixo do cérebro. E esse cerebelo é o principal órgão responsável pela... processamento de informações de posição do corpo e equilíbrio. E nós vemos isso claramente, pensando só um rápido paralelo com as artes marciais, quando nós vemos quão sensível as pessoas são ao levar o impacto no queixo. Não é pelo queixo em si, é porque o reflexo desse golpe no queixo leva a uma desestabilização do cerebelo, que é localizado aqui no fundo, do fundo da cabeça, e a pessoa perde o equilíbrio. E aí, em geral, por exemplo, em lutas de boxe ou outros combates, assim, nós vemos o chamado nocaute. É muito comum quando se tem uma pancada diretamente muito bem dada em queixo. Bom, se cada área cerebral ela é responsável por processar um tipo de informação, nós temos áreas relacionadas com diversos aspectos ou diversas... com os diversos aspectos conscienciais que nós temos, o que nós vemos é que talvez um pouco tolo pensar que a consciência existe apenas, seria um pouco superficial demais pensarmos que a consciência existe apenas na espécie humana. Talvez a dimensão ou a forma como ela se a forma como ela se manifesta na espécie humana seja um pouco diferente das outras espécies. Mas se, por exemplo, nós pensarmos em emoções, as emoções, nós sabemos que as emoções elas são processadas numa região do cérebro chamada na área do sistema límbico, né? Essa é uma área diretamente relacionada com o processamento de informações e sentimentos na espécie humana. Mas quando nós vamos fazer um estudo anatômico de répteis, por exemplo, serpentes, lagartos, o sistema límbico já está presente nesses animais. E se a estrutura cerebral está relacionada com a sua função, por que não pensarmos que os répteis têm formas de processar emoção? Certamente é uma forma diferente ou não necessariamente humanizada do que nós pensamos em emoções e sentimentos. Mas a estrutura cerebral está lá e certamente a função dela é executada de alguma forma. Se nós dermos um salto e formos, por exemplo, pensarmos em nossos
parentes mais próximos, né, os chimpanzés, os gorilas, a estrutura do córtex cerebral relacionada com a comunicação está toda lá. E o que falta a eles é a capacidade para falar, como nós falamos, é muito mais uma questão de estruturas vocais, umas cordas vocais, uma faringe, uma língua móvel, do que realmente a estrutura cerebral. Tanto é que quando treinados, gorilas conseguem se comunicar de outra forma simbólica, que não a voz, que não a fala, de maneira extremamente eficiente, compondo frases, fazendo sentenças. Então a gente vê que o que difere talvez seja a forma como essa consciência se manifesta em nós. Porque se nós formos pensar de um ponto de vista puramente evolutivo, puramente biológico, a pergunta que se faz é: por que que essa consciência, na forma como ela se manifesta em nós humanos, se ela é simplesmente um epifenômeno do funcionamento cerebral, por que que ela não evoluiu dessa mesma forma em outros animais? É facilmente perceptível que a evolução, entre aspas, tá, por favor, ela é extremamente criativa na solução de problemas, selecionando aquelas respostas, aquela variação mais apta a resolver. E é fato notar que essa consciência, da forma como ela se manifesta em nós, ela é extremamente benéfica do ponto de vista evolutivo, porque ela nos deu uma capacidade muito grande de manipular, de controlar o nosso meio e de fazer a espécie humana uma espécie bastante, com muito sucesso em termos evolutivos. Quando se vê a forma como nós conseguimos dominar o nosso meio e fazer disso uma capacidade de reprodução e de gerar descendentes, que é o que a evolução se preocupa, né? Se preocupa, entre aspas, novamente. Então a gente pensa que se isso causa um sucesso evolutivo tão grande, por que que isso não evoluiu em outros animais? Nós podemos pensar assim, mas isso é uma questão extremamente complexa, que envolve umas outras estruturas, mas outras questões bastante complexas evoluíram várias vezes independentemente. Para dar um exemplo simples, nós podemos pensar num voo, né? Voar não é fácil. Voar pensa-se que é locomover em três direções. Então envolve não só questões anatômicas, quanto questões cerebrais de processamento da informação muito complexas, que nós humanos teríamos sérias dificuldades em fazer, mesmo com toda a nossa capacidade de processamento, com todo o nosso tamanho cerebral. Entretanto, voar traz um sucesso evolutivo muito grande. É só pensar que, nos restringindo a vertebrados terrestres, dois dos três maiores grupos de vertebrados terrestres voam, que são as aves e, dentro de mamíferos, os morcegos, que só estão abaixo em número de roedores dentro de mamíferos, né? As aves são os vertebrados terrestres mais numerosos e, dos mamíferos, morcegos são o segundo grupo mais diverso. E o voo surgiu de forma completamente independente nos dois grupos. É um caso de convergência evolutiva, né? Onde estruturas diferentes convergem para estruturas semelhantes independentemente. É só olhar a estrutura anatômica de uma asa de uma ave, de uma asa de um morcego. Então nós vemos que a evolução, né, mais uma vez, só para que facilite a compreensão, entre aspas, ela foi muito criativa em solucionar o problema do voo em dois grupos bem diferentes, de uma forma muito semelhante. E por que não isso poderia acontecer com a consciência, na forma como ela se expressa nos seres humanos? Então o que nós vemos é que buscar simplesmente uma compreensão da evolução da consciência pelos fatores fisiológicos ou estruturais que a formam, pode ser um beco um pouco sem saída, pelo menos da forma como nós enxergamos e nós percebemos a relação entre cérebro, mente e consciência.